Pino Design chegando com mais uma loja agora aqui na Avenida Aricanduva, com ofertas para lá de especiais. Eu começo falando desse estofado retrátil e reclinável. Tem várias cores. Por R$ 2.390 você pode pagar em 5 vezes sem juros, no cheque, no boleto ou no cartão. Agora, mais um modelo que é o House. Esse entrega em 24 horas, retrátil reclinável, com 5 anos de garantia. Só R$ 1.990, também em 5 vezes, no cheque, no boleto ou no cartão. Tem na Cruzeiro do Sul, tem em Outlet no Jardim Marabá e Aricanduva, 1.760, 2221-2444, Opino Design.